Conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Se foi no corpo ou fora do corpo, não sei. Deus o sabe. E sei que esse homem foi arrebatado ao paraíso e ouviu coisas indizíveis, coisas que ao homem não é permitido falar. Nesse homem me gloriarei, mas não em mim mesmo, a não ser em minhas fraquezas. Mesmo que eu preferisse gloriar-me, não seria insensato, porque estaria falando a verdade. Evito fazer isso para que ninguém pense a meu respeito mais do que em mim vê ou de mim ouve. Para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza dessas revelações, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para atormentar-me. Três vezes roguei ao Senhor que o tirasse de mim, mas ele me disse: minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que sou forte. 2 Coríntios, capítulo 12. Eu li do primeiro até o versículo de número 10, tá? Para quem quer acompanhar, já estão perguntando aqui. Eu comecei a ler sem falar onde era a leitura, mas está aqui registrado. 2 Coríntios, capítulo 12, versículos do 1 ao 10. Quero falar sobre esse poder de Deus. Esse poder que repousa sobre nós em meio às nossas fraquezas. Ontem, lá no cenáculo da Cruz Cabugá, meu esposo, o pastor Júnior Técio, trouxe essa palavra para o fortalecimento espiritual de todos os irmãos que ali estiveram. Uma palavra que nos traz um renovo tão grande. Quando a gente olha para Deus e a gente entende que Deus, ele usa os fracos. Deus, ele ama os fracos. Existe poder de Deus dispensado aos fracos. Tem graça de Deus em meio às minhas fraquezas e às suas. Escuta aqui, você que está me ouvindo, você que se acha fraco, que se sente fraco. O poder de Deus se aperfeiçoa na tua fraqueza. E talvez você não entenda muito o que isso quer dizer, mas eu quero explicar a você nessa manhã, através da vida desse grande homem de Deus, o apóstolo Paulo. Eu quero mostrar que é possível você vencer todas as dificuldades, que é possível você vencer esse mar de sofrimentos, mesmo em meio às suas fraquezas. O apóstolo Paulo, ele diz assim: quando eu sou fraco, é que eu sou forte. Vamos meditar aqui. Que palavra tão profunda. Eu vejo aqui Deus encorajando o apóstolo Paulo, dizendo: ó, meu filho, olha, o meu poder, Paulo, ele se aperfeiçoa na tua fraqueza. Clarissa, por que Deus disse isso a ele? O que é que estava acontecendo com Paulo quando Deus falou isso para ele? Veja só, Paulo, ele conta aqui, eu li, mas se você não entendeu, eu vou te explicar. Paulo, ele conta que ele foi arrebatado ao terceiro céu e ele diz: eu não sei se eu estava no corpo ou se eu estava fora do corpo, mas Deus, ele me levou para um lugar onde eu vi coisas impressionantes, onde eu vi, eu ouvi,
coisas que eu não posso nem falar como homem, porque foram coisas que a linguagem humana não consegue definir. Aí ele começa a contar um pouquinho sobre a glória de ter passado por aquela experiência. E ele diz assim: olha, eu me gloriarei neste homem que viu isso tudo, que passou por essa experiência tão gloriosa. Mas eu não vou fazer isso, eu evito fazer isso para que ninguém fique pensando muito sobre mim. Aí agora ele vai contar: olha, foi coisa tão grande que eu vi, foi coisa tão maravilhosa que eu ouvi, que para que eu não viesse a me exaltar pela grande experiência que eu passei, foi me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar. A Bíblia não explica exatamente do que se trata esse espinho na carne de Paulo. E existe muita curiosidade da nossa parte em entender que espinho é esse. Alguns estudiosos falam que seria uma doença, outros já dizem outras coisas que fogem completamente do entendimento bíblico, e eu não quero me ater ao que é esse espinho na carne. Não tem proveito para nós saber exatamente a natureza específica desse sofrimento, por isso eu não quero nem perder tempo no que é esse espinho na carne. O importante mesmo é sabermos que, em meio ao seu sofrimento, Paulo, ele experimentou o poder da graça de Deus. Ele disse assim: olha, em meio às minhas experiências, em meio às minhas feridas, em meio a tudo aquilo que faz com que eu me sinta fraco, eu pude experimentar o poder de Deus se aperfeiçoando na minha fraqueza. Aleluia! Paulo, ele percebeu que a própria força dele era inútil para fortalecê-lo naquele momento, para confortá-lo naquela situação. Então ele entendeu que ele dependia de um poder maior. Aleluia! Você que me ouve nessa manhã, saiba que a tua própria força, ela é inútil em meio a esse teu sofrimento. Saiba que você vai perder muito tempo tentando lutar com a força do teu próprio braço. Saiba que você vai perder muito tempo tentando resolver essa situação com a sua inteligência, com seu entendimento humano. Você precisa entender que você depende totalmente, que você depende do poder de Deus para atravessar esse sofrimento, que sozinha, sozinho, você não vai conseguir vencer esta batalha. Aleluia, aleluia. Se aperfeiçoa na fraqueza. Nós, naturalmente, temos muita dificuldade em compreender o sofrimento humano. Ninguém gosta de sofrer. Ainda agora li o relato da nossa irmã que perdeu o seu ente querido, perdeu a sua avó. Depois mais alguns recados chegaram também, pessoas que estão atravessando um período de luto. E a gente tem muita dificuldade para entender como nós, por exemplo, se tratando da perda de um ente querido, como é que a gente ama tanto uma pessoa, um filho? Vamos lá, vamos para a parte que mais dói. Vamos ao extremo. Um filho amado. Como é difícil você enterrar um filho. Eu nunca senti essa dor na minha vida e nem quero sentir, nem vou sentir em nome de Jesus. Mas deve ser a pior dor para uma mãe, para um pai, é perder um filho. Temos dificuldades grandes demais em compreender o sofrimento humano. Mas quando eu
percebo que há poder de Deus operando, mesmo através das nossas fraquezas. Nós entendemos que o sofrimento, ele aperfeiçoa o nosso caráter. Quando Deus ele fala, o meu poder, ele se aperfeiçoa na fraqueza. Ou seja, isso aqui está falando que o poder do Senhor, ele é continuamente aperfeiçoado. Sim, amado. Sim, minha amada. Isso aqui está falando de algo que não para. É contínuo, é um processo. Enquanto você estiver nessa terra, você vai ter que lidar com o sofrimento. Mas a boa notícia é que dia após dia, dia após dia, dia após dia, o poder de Deus é aperfeiçoado, é aperfeiçoado, é aperfeiçoado, é aperfeiçoado em sua vida. E quando ele percebe isso, Paulo, ele consegue até se alegrar e sentir prazer nas fraquezas. Aí ele diz assim, olha, de boa vontade, ou seja, desejando isso mesmo, querendo. De boa vontade, pois eu me gloriarei nas fraquezas, pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias. Aleluia, aleluia. Me parece loucura, né? Me parece loucura você olhar para o sofrimento e você sentir prazer naquilo. Clarissa, sentir prazer no sofrimento não é sentir prazer no sofrimento em si. Não é você olhar para aquela dor e dizer, ah, como essa dor é boa. Não, isso é coisa de doido. É você sentir prazer, alegria, porque você sabe o resultado naquilo. Porque você entendeu agora que ali o poder de Cristo é revelado. É você ver Deus operando através do seu sofrimento. Por isso que o apóstolo Paulo, ele diz, eu sinto prazer e me glorio nas fraquezas, nas injúrias, porque eu vejo Deus trabalhando. Você está entendendo? Você consegue olhar para as dificuldades? Você consegue olhar para as lutas, para as perseguições, para as angústias? E você consegue perceber Deus trabalhando? E quando você consegue perceber Deus trabalhando, você se alegra? Aleluia, aleluia. Comece a olhar agora. Agora não com seus olhos materiais. Olhe com seus olhos espirituais, com a visão espiritual. E veja Deus trabalhando nisso tudo. E a partir desta visão espiritual, alegre-se no Senhor. Eu me lembro que em 2018... quando fui eleita deputada estadual em Pernambuco, no dia da minha posse, eu estava lá animada, sentindo o peso também da grande responsabilidade de representar o povo pernambucano, sabendo das minhas limitações. E naquele momento estavam chamando os eleitos deputados estaduais em Pernambuco. E estava eu aguardando ansiosa chamar o meu nome. E tinha um grupinho lá na frente. Aquele grupinho da bagunça, aquele grupinho que gosta de gritar, aquele grupinho que representa as bandeiras coloridas, aqueles grupinhos de esquerda. E eu me lembro dessa palavra aqui. Eu me lembro que quando chamaram o meu nome, deputada estadual Clarissa Tessio, em meio aos aplausos de todos, o aplauso formal, aquele grupo se uniu para me vaiar na hora que chamaram o meu nome. Eita que vaia que eu levei!
mas eu consegui me alegrar naquilo. E pense na alegria. Quando o Espírito Santo bradou dentro de mim e disse, vai lá minha filha que você já começou bem. Levando uma vaia das pessoas que odeiam a família, das pessoas que querem perverter as crianças, das pessoas que querem legalizar o uso das drogas. Como é bom levar uma vaia dessas pessoas. Veja que eu consegui enxergar com os olhos espirituais aquela situação. E algo que eu tinha dentro de mim, a minha fraqueza de sofrer com aquilo. Eu pude ver o poder de Deus aperfeiçoado em mim, ao ponto de eu conseguir me alegrar naquilo. Você está entendendo que quando você enxerga com os olhos espirituais, você passa a perceber as coisas do ponto de vista de Deus? Você enfrenta as lutas, você enfrenta as vaias, você enfrenta as injúrias, você enfrenta as perseguições, você enfrenta as necessidades, como o apóstolo Paulo falou, você enfrenta vendo com a ótica divina. E aí você recebe um tapinha nas costas de Deus e você vai em frente. Aleluia! Deus hoje está te dando tapinha nas costas e dizendo, vai lá, filha, vai lá, meu filho, pode enfrentar, porque eu vou contigo, pode levar vaia, não tem problema, o meu poder está se aperfeiçoando na tua fraqueza, você pode tropeçar algumas vezes, mas eu estou do teu lado para te levantar, para te fortalecer no meu poder, e olha, quando você pensa que está fraco, é que você é forte. Aleluia. Oh, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Paulo, ele fala aqui de um mensageiro de Satanás. É um negócio forte, né? Deixa eu ler aqui de novo. Ele diz assim, olha, para que eu não me exaltasse pela grandeza dessas revelações, eu já vejo Deus dizendo um negócio aqui. Eu quero você humilde. Eu quero você humilde. Para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza dessas revelações, foi me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar. Tem tradução que diz assim, para me esbofetear. Eu percebo aqui que Satanás, ele aflige os filhos de Deus. Agora tudo debaixo da permissão do Senhor. Mas ele aflige. Você lembra de Jó? Deus, deixa ele lá, Deus. Ele te serve porque ele tem tudo. Aí Deus faz, vai. Debaixo da minha permissão. Pode ir. Aí Satanás promove uma destruição na vida de Jó. Aí depois ele faz. Oh, Deus, mas deixa eu tocar na saúde dele. Ele ainda tem saúde. Aí Deus fez, vai. Satanás, ele aflige. O objetivo dele é destruição, morte, miséria. Satanás, ele trabalha. Ele trabalha, mas escuta, ele não é o único que trabalha. Deus também está trabalhando. O inimigo pode estar trabalhando, mas saiba que Deus também está trabalhando. E não pense que é uma guerra de medir forças. Não pense que é uma quebra de braço, não. O diabo de um lado puxando e Deus do outro. Não. Aleluia. Meu irmão, basta uma palavra de Deus. Uma palavra, ele permite, mas basta uma palavra. E quando Deus diz basta, basta. Quando Deus diz acabou, acabou. Aí Paulo, ele diz assim, olha, nas minhas fraquezas, nos sofrimentos, eu me alegro. Agora, Deus, ele colocou um espinho na minha carne para eu não ficar orgulhoso. Tem algo que me faz sofrer, tem algo que me dói, tem algo que me machuca, mas é para que eu não venha me orgulhar. Sabe que tem muita coisa que acontece na nossa vida para que a gente não fique orgulhoso, que se você não tivesse isso aí que você passa, eita, que era tanto orgulho, mais do que já existe, viu? Porque ainda existe muito. Era o nariz tão empinado, você ia se achar. Aí Deus faz, deixa eu colocar aqui um espinho na carne. Aí ele permite um sofrimento, uma dificuldade.
É, meu filho, algo que sempre que você vira e mexe, você lembra e aquilo dói, para você perceber que você não é nada. Para você lembrar que você é dependente de Deus. Aleluia. Para você não se embaraçar, para você não se perder, para você lembrar que não é você, que é Deus. Porque se não existisse esse sofrimento, se não existisse essa dificuldade, se não existisse essa fraqueza, você ia se achar o próprio Deus, meu irmão. Eu não sei nem exatamente o que dizer, mas quem sabe você iria se achar o próprio Deus. Aí Deus faz: deixa eu colocar esse negócio aqui na vida de Clarissa para ela entender que ela é completamente dependente de mim, senão ela me perde. Senão ela se perde. Você tá entendendo? Deus disse assim a você: olha, tem isso aqui, mas isso aqui é para você não se perder. Isso aqui é o meu muro de proteção sobre a tua vida. Mas não se preocupe, meu filho. Eu vou te usar do mesmo jeito, tá? Não se preocupe, minha filha, que o plano que eu tenho na tua vida é em meio a essa fraqueza mesmo. Eu uso os fracos. Aleluia. Eu uso os limitados. Eu capacito os incapazes. Eu fortaleço os fracos. Aleluia, aleluia, aleluia. Olha o propósito de Satanás, esbofeteá-lo com aquele espinho na carne. O diabo faz isso nos dias de hoje. Ele pega as nossas fraquezas. Escuta! Ele pega as. Nós já vamos orar. Segura mais 5 minutinhos. O diabo, ele pega as nossas fraquezas e ele esfrega na nossa cara. Qual é o propósito? Esbofetear. Se possível, matar você espiritualmente. Teu sofrimento, tua dor, tuas crises. Como a gente costuma dizer, esfregar na cara. Vou pegar isso aqui, vou esfregar na cara dele. Pronto, o diabo faz isso. Deixa eu pegar aqui essa dificuldade de Clarice, eu vou esfregar na cara dela. Aleluia. Aí eu vou dizer um negócio aqui para você não esquecer. Quando o diabo esfregar na sua cara as suas fraquezas, esfregue na cara dele o tamanho do seu Deus. Pode esfregar na cara dele o tamanho do seu Deus. O seu Deus que te usa em meio às tuas fraquezas, em meio aos teus sofrimentos, em meio às tuas dificuldades. Ele quer esbofeteá-lo, mas todas as vezes que ele fizer você lembrar das suas limitações, das suas dores, lembre a ele o tamanho do seu Deus. Lembre a ele que você é capaz de vencer. Aleluia. Louvado, engrandecido, exaltado seja o nome do Senhor. Eu quero orar com você agora. Eu quero, nesse momento, pedir ao Senhor esse revestimento de poder e de força. Se você está fraco, ele te fortalece. Se você está caído, ele te levanta. Se você tropeçou e se machucou, ele te cura e te faz viver um novo tempo.